capitão do time do Guarulhos. A gente tem que ir, sempre dar o melhor nosso. Pedro Augusto lança a bola para Leozão, que invade a área e toca na saída do goleiro. Humberto recua a bola para Thiago, que domina e chuta em cima de Pedro Augusto. É o gol do Guarulhos. Arremesso lateral pro Guarulhos, tem pressa. Pedro Augusto recebeu, vem cruzamento pra área, mandou na segunda trave, vem a sobra. O 10, Vitor Salles. Arremesso lateral, já cobrado, ainda briga por ela. A equipe do Guarulhos tenta bem o planejamento, arriscou, bateu pro gol. Sai o Rafael com o Breno, já se projeta o Rafael mais à frente com opção pra passe. Vai mais atrás a equipe do Guarulhos, cruzamento para dentro da grande área, escorou de cabeça no meio, Pedro Augusto passa por Guarulhos. Olha só, Domini, vem a batida, golaço! Mais à frente agora o camisa 5, que estava fazendo essa série de bola junto com os zagueiros, agora um pouco mais à frente, e o camisa 18, o Danilo, fazendo essa saída de bola como o primeiro volante, Fabrício. Da sequência ao lance, entrada em cima do Pedro Augusto. O Guarulhos chega dentro da grande área, tentou a batida. Diogo não conseguiu o controle. O Guarulhos agora vem, colocou Kaique, bomba a bola no chão. Kaique chamou na responsabilidade do Pedro Augusto. Pedro Augusto achou muito bem no comando de ataque. Rafinha recebeu, bateu pro gol. Pedro Augusto. Esse é o Jones, o homem que fica mais à frente ali. Uma zaga diferente no segundo tempo. Pedro Augusto, lindo, passa em profundidade, são na cara do gol. Fazendo a cobrança, vem pra bola Pedro Augusto. Põe a bola na marca, autorizado, pé direito. Mandou pra entrada na área, vem no corte. ...113 anos de história completados agora no mês de maio. Bola por dentro. Matar a coxa, gira o corpo. Pedro Augusto. Dele pro Yuri. Vem a marcação para cima. Novamente. Bom passe de Jean Gabriel. Girou muito bem. Abriu, bomba a bola na ultrapassagem pelo lado esquerdo. Chega bem na cobertura. A defesa do Guarulhos cortou. Pedro Augusto. Vai chover pra área, lá vem Guarulhos, vem bola pra área, saiu. Com calma, com tranquilidade, acha bem o Pedro Augusto. Pedro Augusto de primeira, rola essa bola lá pelo lado direito, mata no peito, coloca no chão.
aparece tentando exercer uma pressão. E consegue a roubada de bola. Vem a batida do Pedro Augusto. Thiago! Aí durante o jogo, vem cruzamento na primeira trave, ainda briga por ela, vem a sobra, olha o gol do Guarulhos, gol!